E aí, tudo bem? Vamos continuar o nosso tema de Black Friday. Como que eu planejo a minha Black Friday? Como que o Alexandre Nogueira planeja a sua Black Friday? Quem me acompanha nas lives, né, que eu faço no Instagram todos os dias, meio-dia, de segunda a sexta-feira, o link tá aqui embaixo se você quiser acompanhar. Eu já venho falando um pouco disso há mais de 30 dias, porque toda vez surge a mesma pergunta. Ale, como que você planeja a sua Black Friday? Eu, Alexandre Nogueira, pego um caderno, tá? Você pode fazer isso em Excel, você pode fazer isso na Lua, da forma que você quiser, mas eu gosto de pegar um caderno, pegar uma caneta e eu vou escrevendo o que eu desejo da minha Black Friday. Esse é o primeiro ponto. Qual o meu objetivo com a minha Black Friday? Ale, mas eu sou pequeno, eu não tenho objetivos. Você tem objetivos mesmo se você é pequeno. Você tem metas e se você é grande, mais ainda. Então você tem esses objetivos. Qual que é o meu objetivo? Ah, o meu objetivo é dobrar o meu faturamento. Ah, o meu objetivo é vender 30% a mais do que o normal. O meu objetivo é esgotar o estoque de um produto que eu tenho encalhado aqui e aproveitar para fazer promoção. O meu objetivo é bater a minha medalha do Mercado Livre. Ou o meu objetivo é ter mais relevância num produto que eu estou vendendo dentro da B2W. Ou o meu objetivo é trazer clientes para a minha loja virtual para elas passarem a me conhecer. Você tem um objetivo? Então coloca lá, objetivos. Tal, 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 lista todos, dá um spray, eu sempre dou um espaço assim, né? Eu gosto muito de rabiscar. E aí, puxa setinhas agora. Aí você vai ter duas colunas, prós e contras. O que eu tenho de prós se eu vender 30% a mais? Ah, eu tenho um aumento de faturamento, lógico. Ah, eu tenho um aumento de lucro, lógico. Se você não estiver queimando preço, né, tal. Ah, eu tenho aqui, eu ganho a medalha de mercado Leader Gold. Ah, aqui eu consigo abaixar o meu percentual que me persegue sempre de atraso ou reclamação. Tá. E quais os contras se eu vender 30% a mais? Tenho que ter mais estoque. Tenho que ter, corro o risco de ter mais problemas. Corro o risco de gerar pós-venda. Você vai pôr todos os seus prós e os seus contras. Porque depois que você fez isso em todos os seus objetivos, você vai colocar como que você lidaria com cada contra daquele momento. Ah, pô, Ale, furo de estoque, como que eu vou lidar com o possível furo de estoque? Ah, como que eu vou... Porque isso aqui é importante para a gente depois falar de produtos que você vai usar. Então você vai colocar, se você tem 10 possíveis objetivos, 10 possíveis coisas que te motivam a chegar e fazer a sua Black Friday, você vai listar as 10, os prós das 10 e os contras das 10, tá certo? Então, se você vai ter dificuldade logística, como que você vai solucionar? Você vai usar o melhor envio? Se você vai ter dificuldade logística, como que você vai solucionar? Você vai dar vazão pelo mercado coletas? Como que você vai fazer? Como que você vai lidar com cada uma das situações que vão acontecer? Tá certo? Como que você vai executar? Faz parte dos nossos vídeos também separar as suas funções para você definir. Mas isso aqui vai estar lá na frente, porque antes disso a gente tem bastante coisa para falar. Então, como que você vai planejar a sua Black Friday? Qual o seu objetivo? Se você atingir essa meta, o que vai acontecer? Quais são os riscos de chegar nessa meta? Ah, eu quero vender 500% a mais. Espera aí, eu tenho que ter mais dinheiro, mais estoque. Dou conta com os meus funcionários? Não dou conta. Então, espera aí, talvez não seja Black Friday para eu vender 500% a mais. Qual é o meu objetivo? Não tenha o objetivo do seu amigo, não tenha o objetivo do seu colega. Tenha o seu, mas tenha o seu. Não deixe de fazer a Black Friday. Aproveite o tráfego de todos os marketplaces que vão estar, talvez, na sua data de maior investimento financeiro em marketing. Se prepare, esteja preparado para receber aquilo lá. Para receber toda aquela galera que vai entrar. Tire vantagem sobre isso. Então, escreveu tudo. Está tudo escrito. Então agora separa, dá o seu like, se inscreve aqui para você poder ficar sabendo do próximo vídeo. E antes disso, eu quero anunciar aqui para você que na próxima terça-feira, não nesta terça-feira, na próxima terça-feira, que será exatamente no dia 13 de novembro, eu, Alexandre Nogueira, vou fazer um webinário sobre alta performance. Se você esteve no meu evento, você viu que foi pouco tempo para eu falar o tanto que eu queria falar de performance. Ficou muita coisa para trás e eu quero falar muito sobre aumentar a tua performance. Então se inscreve aqui embaixo no link
para você ser avisado quando sair vídeo novo e ao mesmo tempo você não ficar de fora desse webinário. Dia 13 de novembro, eu, Alexandre Nogueira, vou bater um papo contigo de como levar o teu negócio, não só na Black Friday para o próximo nível, mas sim durante o seu ano inteiro, fazendo a diferença, saindo do arroz com feijão. Então, se você quer saber, se liga, se inscreve aqui embaixo, planeja a tua Black Friday também, beleza? Até o próximo vídeo, e no próximo vídeo deixa eu olhar aqui para não esquecer, ó, fica aí, hein? Não sai daí, peraí, não vai embora não. O próximo nós vamos falar sobre como negociar com os nossos fornecedores. Então se liga e fica comigo, valeu! E aí, nosso vídeo acabou, mas ele ainda não acabou. Eu tenho bastante conteúdo no canal, eu tenho bastante conteúdo indicado para você. Então ele vai aparecer aqui, ou vai aparecer aqui, ou vai aparecer aqui e aqui, mas assista os vídeos que eu estou te indicando, tá certo? São conteúdos relevantes para você, ou são conteúdos que têm a ver com o vídeo que você acabou de assistir. Não se esquece de se inscrever no nosso canal para você ser avisado sempre que sair um vídeo novo. E o seu like tem suma importância para a gente. Primeiro, me ajuda a medir se eu estou conseguindo contribuir para você com o seu dia a dia e com o seu negócio. Uma outra coisa, ele ajuda o YouTube, o Google, a entender se você gostou do meu conteúdo e quer ser avisado quando eu postar um novo conteúdo. Não fica de fora, porque tem muita novidade por aí. Tá vindo promoção, vai vir sorteio, que vão ser exclusivos para os canais. Tá certo? Um grande abraço para você, conto contigo, obrigado pela tua presença sempre aqui.